pressa, estamos a perder naves. Então, tenente, qual é o teu plano para as tirar de lá? Vamos fazer o seguinte. Cuidado! O que era aquilo? Oh, certo, certo. Aquilo deve ser um droide de desmantelamento. Esqueci-me que o Turba disse que há alguns a guardar a estação. E quando é que pensavas partilhar essa informação? Então, acabei de o fazer. Comandante Titus, temos uma invasão do perímetro. Os droides de desmantelamento foram ativados. Podem ser os rebeldes de que a governadora Price nos avisou. Chopper! Certo, eu trato destas latas. Segure-se bem. Onde é que vais? Vou lá fora. Vamos cair!